bora testar esse evento novo aí do My Hero Academia, The Strongest Hero. Então, novo evento de co-op, galera, pra quem não viu, né, ele tá aqui, é claro, dentro do co-op, é o tal do Team Up, né, tava apagado esse daqui, se eu não me engano, né, então, reset a cada Sunday, sábado, obrigado, tamo junto, então, reseta todo sábado, então... Nesse reset de todo sábado, a gente vai ter um por dia, ó. Todo sábado às 5 horas, né? Ou seja, 9 horas da manhã. Chances left. Então, nós temos 3 chances e chances na semana 12, né? Então, não dá pra fazer 3 todo dia. Então, 4 dias na semana que você pode jogar isso daqui 3 vezes? Não sei. Então, nós temos aqui os channels. Olha que doideira, galera. Você pode trocar o channel. Mano, até... Eita desgraça. 240 de channel... Na verdade, isso aqui é o server? É, ó. Mano, o jogo tá com 240 servers? Sabia não? Rapaz. Bom, eu vou fazer uma vez só, pra gente experimentar mesmo e ver como é que é, tá? Ó, nós temos um shop aqui, né? Então esse evento, ele tá dando esse Overclock Circuit e tem um Ultimate Circuit, né? Então basicamente é o circuit, né? Com as, eu acho que, parte das moedas, mais uns Factor aí, né? Pra gente pegar. E esse circuit, né, com certeza faz parte, é do, mano, é o maior indie game, eu acho, que acabou de chegar esse, tá ligado? Então, vindo aqui nos personagens, lá no chip, nós temos esse overcooking aqui, né? Então é você pegar o seu chip, basicamente isso que a gente vai fazer, é pra você fazer um upgrade no seu chip, tá? De 0 estrela vai passar pra 1 estrela, o base e atributos já vai ganhar 10%, os extras status vão ganhar todos eles também mais 10%, e o affixes vai dar um new aqui, ó, HP e ataque, de 00 vai dar 200 e pouco de HP e 36 de ataque, muito doido. O outro aqui, ó, tá dando HP defesa, né, e aumenta também às vezes as questões, né. Então, a minha pergunta é, né, pra galera da live, se eu fizer o overcook tier, ele é pro meu slot do chip ou ele é para o chip em questão? Se esse chip for uma bosta e eu fizer overclock, né? Overclock. Overcooking. Bagulho é overclocking, né? Overclocking. Se eu fizer um overclock, né? Bagulho de PC, ele fica no chip ou no slot? Slot, Zig, beleza. Então, se eu fizer essa parada, eu estaria fazendo no personagem. Então, você pode escolher em questão o personagem que você vai fazer o overclock. E você vai fazer no slot. Então, mesmo se o seu chip for ruim, não tem problema. Você faz o overclock na placa-mãe, né? Na placa que vai o chip. Você faz o overclock, sobe ele de nível e assim vai, né? Então, acredito que aqui a gente vai passar um tier, né? Conforme a gente for fazendo, né? Vai aumentando isso aqui, deve aumentando até chegar naquele outro, né? Ultimate Circuit, né? Então, nós temos o Overclock Circuit e depois tem o Ultimate Circuit, né? E também tem a Battle Honor, né? Que é essa moedinha que eu acredito que é a que a gente usa no shop, certo? É isso. Que é um bagulho que a gente vai ter que fazer? Vai. Mas a questão é... Será que a gente consegue fazer? Bora, galera! Vamos tentar aqui. Eu vou deixar no channel 4 mesmo, tá? Vou dar um enter pra ver o que acontece. Ah, olha aí. Que bagulho doido, galera. Então, nós temos um lobby, né? Que é aqui que a galera tava reclamando e tal dessa questão. Então, Honeycy. A galera vem pra esse local, né? Nos lobby. Então, você pode ficar trocando de lobby lá, de server. Acho que dá pra jogar com a galera em qualquer server. Isso é bom, né? Porque... esse co-op pode ser o co-op que realmente a gente precise jogar ou precise realmente estar com amigos jogando, né? Então, ó, Rewards Preview, né? No Easy, tá dando aqui um, né? Mais umas caixinhas do Factor, a moeda. Nos outros, ó, Elite e o Hard, galera, tá dando os outros mais brabão, né? Então, nós temos aqui o Deploy e o Join Team. Se eu der um Deploy, aqui eu escolho o personagem que eu quero, né? Vamos botar o Aizalão, né? Join Team. Aqui a gente pode entrar nos times que já estão aqui, né? O canal 1, né? E aqui que é a loucura, galera. 9 de 9. Dá pra jogar geral. Então, por favor, time, irei criar aqui no Easy, tá? Visível pra todo mundo, tá? Create. Certo? E aqui, galera, vamos ver se eu consigo invitar normal, ó. Friends, eu vou pela aliança pra quem tá on. Nando Uchiha,
Nando Field Slack, Mito Louco, Satoru, galera do clã, tá todo mundo no Chan, né? Mandei aí, time, vamos ver se vocês vêm aí, ó. Malu, brabo, Nando Field Slark, Malu, temos dois. Mito Louco tá aí também, vamos em call, é verdade, galera. Esse co-op, ele vai ser interessante até por causa disso, eu acho que ele pode mudar a forma com que a gente vai jogar o game. Se vocês pegarem outras lives por aí, eu até comentei disso, eu falei, pô, é uma parada que eu acho que tava faltando no game era um co-op mais interessante pra se jogar junto, né? Mano, eu devia ir com a galera que tá no Discord, né? Vamos assim, vamos partir com esse time aqui. Primeiro time, os primeiros que vão comigo, vamos ver se a gente tanca, galera. E depois eu vou pro Discord pra gente ver se vai ter diferença, né? Olha aí, ó. Já vai começar, eu não sei o que tem que fazer, e é por isso que eu não fui. Start Battle. Vamos lá, galera, ó. Região A, região C, tá? Galera, espalha aí, divide legal aí, porque eu já vi que a gente tem que ir pras regiões. Não sei se a galera foi pra C. Eu vou nessa região C aqui, ó. Beleza. Região C, ó, a gente tá meio perdido, porque deve ter uma parada pra ver. Região A! Mentira, eu fiz errado, galera. Volta, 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 volta. Volta, volta, volta. O bicho tá no A, o bicho tá no A. Ó, região A 3. Será que era aqui o metrô? Ah, galera, o metrô, hein? Tamo no A, não sei se o C tinha, eu não sei também. Vamos ver o que vai dar aí, galera. Cheguei só com 3 mana aqui, ó. É na C, doido. Ué, na A aqui. Ué, como assim no A? Como assim no C? Porque olha aqui, ó, no A aqui matando. Uau, ó, ó, ó. Ai, primeira vez que eu dei 300k de dano, vai. Cara, isso tem que ser muito coordenado mesmo, mano. O bicho tá com 300 e não sei quantos mil barras, time. 329 mil barra o boss aqui, final do bagulho. Beleza, tiramos 100 barra. Style failed. Realmente a primeira tentativa nossa foi falha. Poxa, my team. Aí, my time. Esse primeiro time falhamos pra tentar aprender. Por isso que o negócio é Discord. Desculpa, vou vazar. Vou criar um novo. Vamos lá pro Discord. Entra aí, galera. Quem for os brabão mesmo. Vamos só um time full no Discord, tá? Coordenado, cooperado, lindo e maravilhoso. Vamos lá. Vamos juntos nesta aventura de montão. Eu estou na sala MHA Voz. Fala aí. Fala aí. Vamos aí. Quantos a gente já tem aqui, ó? Tem o Akashi, Felipe Silva, Nando, Field Slanken, Nando, Uchiha, Tinder. Ah, não, é Tour. Vou criar um time novo aqui. No Easy o bagulho. Create, meu. Create. Vamos. Tour. O Tour tá no Discord que eu vi ali. Tour. Quem mais? Quem mais, time? Quem mais? O Akashi, mas vai ter que me adicionar na lista de amizade. Ó, é o quê? Akashi? Do server 87? Isso. Aqui, ó. Isso. Até mais. Boa. Ó, nesse co-op, por exemplo, o time amarelo, eles têm que ir tudo em um só, entendeu? Porque dá buff se for, por exemplo, o time amarelo em um boss, o time verde em outro, o time vermelho em outro. Não separado. Tem que ir os três em um só. Rimura, Rimura. Ó, é o seguinte, o lado C é um lado que fica rotacionando os boss, tentando atacar o 13, o professor 13, que eles que dão dano no 13. A gente tem que ficar batendo neles, tem que ter dois times pra segurar eles. E é a 13, tá? E aí, como é que a gente faz, ó? Bota o Rimura lá. Ó, Almighty dá muito dano. Então, Almighty tá com 30 mil, ó. Tem não, bola, eu acho que ainda vai dar mais dano, viu? A gente vai bater em bola, hein, bicho? Olha lá, pronto. Os Almighty lá. Então, o time 2 e o 3 entra no C. Isso. E aí, o time 1 corre pro boss, certo? Exatamente. Galera, tá todo mundo no Discord, já tá tudo certo, vamos lá, hein? Vamos exercer as funções corretamente. Você pode ver que você consegue ver a vida do 13 descendo conforme vai passando a partida. Ali no canto superior direito, quando começar. Eu nem sei o que é direita e esquerda, rapaz. Se eu soubesse, eu estaria dando aulas, né? É verdade. Time 1, já sabe pra onde vai. O resto, C. Bora, bora, bora. Deixa os caras entrar primeiro, peraí, Zig. Nossa. Oi. Como já assim? Foi, já peraí, foi. Eu voltei então, voltei. Não, mas não, não é agora o time. Agora entra. É, espera aí. Nossa, espera aí. Olha, agora tá entrando errado. Ah, é, porque dá pra entrar o time, né? Entrou tem que entrar o time aqui. Certo. Entrou um vermelho. Entrou. Cadê? Espera. Quem é esse vermelho que tá aqui, esse Aizawa? Manda ele sair, sair. Dá tempo dele sair. Dá tempo, Aizawa. Entra, Zirg.
Ué? Ah, entra aí. Tá faltando. Tem só um no boss, não tem não? Tem dois parados no... Não, três. Não, a gente vai entrar, depois que a gente sair, os caras entram. Agora eles podem entrar, né? Fica um time parado, é. Mas eles não podem entrar agora, eles têm que ficar esperando mesmo? E aparecer, quando o outro boss que tá andando na direção do 3 aparecer, eles entram. Fica de olho aí na porta aí, quando a porta abrir, vocês entram. É a do C, tá? A do A não. Do C, isso, no C. É pra entrar no C, não é não? É no C, o time que ficou de fora tá no C, o resto... O outro time, o time vermelho. O time vermelho e o verde no C. E o time amarelo tá no... Os bichos aí, vou voltar. Onde? Normalmente já mataram um, estão indo matar outro já? 30 segundos mata essa desgraça. Ixi, 30 segundos só, nem vi isso. É, mano, isso. Então... Nossa, veio com 13 vidas. Vai, mano, a gente vai matar não. Ah, não, vai, cadê o bicho? Tem que matar essas merda aí, mano. Ah, essa merda vai ficar me batendo, mano. Vocês encostaram na parede, terrível desgraça, pra bater essa merda. Morre logo, vai. Pô, morreu, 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 morreu. Mas não deu, velho. Mano, foi 6 segundos, olha lá. 120% de ataque. Olha lá, os meninos estão brigando, ó. Daqui a 110 segundos, o nosso bagulho volta. Abre, então a gente fica um time parado mesmo. Nesse tempo dá pra gente trocar uma ideia, ouvir aquelas músicas de elevador. Vocês estão conseguindo de boa fazer, né, os bosses, Fortão? É. Aí, tá, os caras é bruto, mano. É All Might, né? O All Might é que tem que fazer o boss, então é isso, gente. Essa é a braba. E aí, como é que tá? A gente tá ganhando ou tá perdendo? Olha a vida. Olha ali a vida do treino. Pertinho tá vivo ainda. Tá vivo, tá então. Tá bom, né? 10% de HP. Tem que ver quantos bosses os meninos já mataram. Quantos que eles têm que matar? Ele tá no segundo aqui ainda. Olha lá ele lá, tonto. Morreu? Vai tomar um ult na boca aqui, ó. Vai não, porque já acabou. Droga. Matou com um soquinho. Ah, vamos ver, ó. Deu um tapa no bucho dele, ele morreu. Mapa. Olha lá, os meninos estão batendo nele, olha lá. Se vocês clicar no mapa, vocês veem eles. A gente faz um buff e um boss, um buff e um boss. Então é um boss e um buff. Ah, é, que mata o boss, aí um buff, né? Aí volta pra um buff e volta pro boss de novo. É um boss e um buff. E a gente impede esses caras de matar o Tertinho ali, né? Isso. É. Agora tem que matar esses dois boss pra finalizar? É, isso. Os dois boss ali, o Tesla. Dá pra ver os buffs que a gente tem, ó. A gente tem dois buffs que dá 120% a mais de ataque e um que dá 100% de damage. Dois grupos defendem o Tertin enquanto um grupo mata os boss, mano. Esse evento ele só é flopado pra quem não tem amigo, né? Evento não, né? É, co-op, evento né? Não. Co-op. Foi eu, né, pô? Só deu pra fazer com vocês, que amigo... Por isso que eu já falo, galera, o Discord agora é uma ótima hora pra galera se movimentar mais e vincular no Discord. Eu sempre falei, criei aí bonitinho Discord separado de Boku no Hero pra vocês entrar e estarem sempre lá. Então, mano, troca ideia no chat, fica na call, entra na call. Mas não tem ninguém na call? Entra aí, mano, fica lá. Aí algum vagabundo vai aparecer, eu mesmo vou aparecer pra dar um salve. Vagabundo! Fala, e aí, quem tá pegando? Não? Vamos lá, não deixa o Tertinho morrer, não. Falta na Uraraka. É a 13. É a 13? É uma mina? Eu falei, pô. É a Tertinho, é uma mina. Caraca, não tem nada dentro dela. É só o... Ela, mano, é um buraco negro. Buraco negro. Como buraco é que a mãe dela deu a luz dela? Ah, eu acho que ela só descobriu o poder quando ela tinha Tertinho. Nossa. Ela escolheu esse nome por causa da idade dela. É, exato, ela descobriu os poderes. Mano, nossa, tomara Deus que seja isso. Vocês vão se ferrar muito. A cara conseguiu acertar, mano. Brabão, galera, tamo no último, hein. Chegamos na última fase, no aí, último, como é que tá agora. O boss aí? Perigosoura. Tem que esperar, não entrou ainda não, tem que esperar vocês terminar aí. Segundos aí, ó. Perigosoura então, hein, perigosoura. Aí, ó, pronto. Entramos agora. Último boss. Olha lá, já liberou um boss aí, vambora. Vambora, bora. Lá, pô. É louco, é isso. Vamos lá, hein. Vamos ver. Agora como vamos é que ver, tá. Agora todo mundo unido, torcendo. Ó, tem uma interferência, o vermelho tá lutando. E aí, como é que tá o boss? Quantas barras? Tá acabando já, 30. Tá acabando já. Tá acabando já, só 30 barras. Uhum. É pra marcar, tá vendo? Acabei de marcar. Ator, aparentemente, tem gente que pode não conseguir os rewards, viu? É, tem gente que não vai conseguir.
É mesmo? Vamos ver, galera. Ó, é. Terminamos. Então, olha lá, os danos. Zing pegou, Zing pegou. Kena pegou também. Eu peguei. Acho que todo mundo pegou. Olha lá. Não pegamos. O Tur pegou o pontão. Não, ele pegou o ultimate. Eu peguei o item ultimate. Ah, não. Eu peguei o. Não, todo mundo pegou. Vocês pegaram os limão. Caraca, galera. Nem todo mundo. Exatamente. Esse que é o meme desse co-op. Deus, mano, esse co-op. Depois de todo esse trabalho. Metade da galera não conseguiu pegar o item, mano. Eu acho que mais da metade ia pegar, tá ligado? 5 pessoas não pegou e 4 pegaram, mano. Não faz sentido mesmo, mano. Isso aqui é mancada. Na moral. Vai ter dia que a gente vai chegar, fazer 3 e não pegar nenhum. Nenhum. É, nossa, mano. Puta bagulho demorado, a gente demorou uns 15, 20 minutos, velho. É, então, já tem possibilidade de pegar. O vídeo, pra vocês terem noção, já tem uma hora que eu comecei. O primeiro que a gente perdeu, mas esse, tá ligado? Olha a loucura. E eu vou finalizar aqui, mas eu agradeço o pessoal do Discord. Tamo junto, seus lindos. Muito obrigado pelo trabalho em equipe. Vamos agora para um tier da parada e ver quanto que dá, né? Beleza, precisar só chamar o Nando. O Nando Uchiha. Tamo junto, muito obrigado, Nando Uchiha. A força do Patreon, ave Mari. É doido, valeu, valeu. Então, conseguimos completar a parada. Eu vou fazer no Aizawa, que ele, quem eu amo. Então, depois que você pegar a parada, como todo mundo viu lá, a gente vai fazer o overclocking, né? Mas mesmo que eu tô colocando nesse chip, não é no chip, é no slot, né? Então, vamos nesse aqui mesmo. 326, galera. E olha aí, ó. Exatamente do jeito que a gente tava vendo. Overclock feito, né? A gente passou aqui para uma estrela e, ó, mostra exatamente o slot do chip upado, ganhando 10% nos status todos e mais um monte de coisa aqui, dando um poder legal, né? Curtiram? E aqui foi a braba, galera. O primeiro tier que a gente colocou pro segundo tier pede 3 overclock circuit. Então, ó, 25% dos atributos e aqui uma dobradinha. Só que você gasta 3 overclock circuit. Eu acho que vale mais a pena fazer um em um em todos, tá ligado? Se pá, mano, pra ganhar poder na conta, talvez valha a pena fazer um pra todos os seus char forte, tá ligado? Bota um aqui, bota um aqui, bota um aqui, vai pra outro personagem, bota um, bota um, bota um. Do que botar 3, né, mano, pra ganhar 25%. Porque você ganha 10, no total você ganha 30, né, com 3... Né, com 3 bagulhinhos aqui, você ganha 25%. Aí com os mesmos 3, você ganha 30%, né, nos outros todos. Então, dependendo, eu acho que vale a pena fazer todos, né, antes. Certo? Então, basicamente, é isso aí, mano. É monstro, tá? Só que, como vocês viram, mano, eu acho que o pior problema mesmo é que, além de tudo, é aleatório. Não importa o dano que você deu. Importa é estar participando e terminar. Com todas essas funções, com o time bem organizado e jogando certinho. Sinceramente, se for pra fazer essa parada aqui com as pessoas aleatórias, eu acho que você não vai desenrolar. Só se os caras forem muito fortes ou estiver manjando muito da parada. Então, no mínimo, eu espero que até a galera já consiga se organizar, mesmo que não esteja num Discord da vida. Dá pra organizar no chat, troca uma ideia ali, monta e vai. Mas, mano, precisa de organização completa e jogar direitinho, mas eu particularmente adorei esse novo co-op, é um modo que vai realmente fazer a gente jogar junto, e de novo eu digo, quer, mano, poder jogar com a galera, tá precisando de um time? Vem pro Discord do Zigão, que o link tá na descrição aí, lá a gente tenta montar umas PT, fazer as paradas e arregaçar, fechou? Se isso foi um vídeo, eu agradeço, muito obrigado a todo mundo que me ajudou nessa primeira empreitada, funcionou, vamos pra próxima, agora as lives a gente já sabe o que a gente vai ter que fazer, né, mano? Ave Maria. Certo, clã? Mas vocês curtiram ou não curtiram? Porque eu curti. É ou não é?